Fala galera do Legião, eu sou o Mr. Joia, pessoal, bem-vindo a mais um Respostas Inscritos. Antes de mais nada, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever e também de ativar o sininho, beleza? Tem que falar isso daí, fechou? É de praxe, galera. Vamos lá então, hoje nós vamos conversar com o Wagner dos Coleiros, beleza Wagner? Vamos lá. Ale, tudo bem? Fiz a aquisição de um coleiro com um problema respiratório, tipo uma bronquite. Um chiado meio esquisito na respiração. Já conheço esse coleiro há mais de um ano, inclusive ele no torneio passou de 70 canos. Estou procurando um veterinário especializado em aves, mas aqui está meio difícil de encontrar. Tá, Wagner, é o seguinte, cara. O ideal seria você levar no veterinário, tá? Porém, nessa época agora, cara, esse chiado pode ser o ácaro de traqueia, tá bom? Então você vai fornecer o Ivomec para esse pássaro, tá? Se você puder fazer, se não resolver, tá? Você vai fornecer o Ivomec para ele, espera uns 3, 4 dias. Se não resolver, aí você pede um exame, tem um laboratório São Camilo, tá? Você pede um kit, você coleta as fezes desse pássaro e peça um exame de fezes para ele, tá bom? Assim que te der o exame de fezes, aí você analisa, a hora que chegar, você leva para qualquer veterinário, tá? Pode ser um veterinário que trata de cachorro. Com o exame de fezes, ele vai acusar se tiver alguma patologia, tá? Se tiver algum problema de bactéria, de cocídio, alguma coisa. E aí um veterinário normal mesmo, ele vai poder estar te orientando, tá bom? Pelo menos para ele te dar o diagnóstico correto disso daí. Porém, se você não tiver veterinário mesmo de nenhum jeito, eu entraria primeiro com o Ivomec, tá? E em seguida eu entraria com um medicamento chamado Enroflex 10%, tá bom? Que é um antibiótico de amplo aspecto. E aí você ia fornecer para ele pelo menos uns 4 dias, 5 dias, tá bom? Lembrando, Wagner, esse passarinho agora não deve ficar no vento, tá? No lugar frio. Se você tiver um lugar na sua casa com uma temperatura de uns 30 graus e com uma umidade relativa em torno de uns 50%, 40%, seria interessante, tá? Deixar esse pássaro. E não mexa com esse pássaro, não force cansar, deixe esse pássaro tranquilão, tranquilão mesmo, entendeu? Pode entrar aí com um suplemento de hidrovite para ele aí, para dar uma melhorada no sistema imune dele. Pode entrar com própolis também na água, tá? Vai ajudar bastante ele. Basicamente é isso que eu posso te falar, tá, Wagner? Eu tenho vários tratamentos de várias coisas, mas esse negócio de mata-mata também, você pode até matar o seu pássaro, entendeu? Então, os dois medicamentos que eu entraria aí para estar tentando resolver, que eu acredito que possa resolver, seriam esses dois no momento. Caso não resolver, tá? Aí eu iria procurar um veterinário realmente, entendeu? Porque a coisa pode ser um pouco mais específica, beleza? Um grande abraço então. O Eduardo Lima, beleza, Eduardo? Ale, tem um trinco e um coleiro, eles ficam dando mortal na gaiola. Isso é normal? Tem amigo que fala que não é normal. A não ser... e se não for, o que eu devo fazer? Obrigado. Eduardo, não tem nada a ver, tá? É normal sim. Isso depende às vezes. Tem pássaro que depende do empoleiramento que você faz quando ele é filhote, ele acostuma a ficar dando mortal, tá bom? Principalmente filhotes, eles são criados em gaiolas redondas, às vezes acontece isso, tá? Por isso que é interessante você deixar o filhote no gaiolão, porque ele acostuma a voar reto, ele não pega esse costume. O filhote, quando ele fica numa gaiola muito grande e muito redonda, geralmente eles têm o costume de ficar pulando, tá? E dar a volta. Depois fica meio chato, né? Que ele fica dando aquela cambalhota e cai às vezes no fundo da gaiola e fica fazendo barulho. Mas tirando isso, cara, não tem problema nenhum, tá bom? Você tá dando mortal aí, pode ficar tranquilo, que não é problema, seu pássaro é normal, é um costume que ele tem, beleza? Grande abraço então. Gaiolas e alçapões, beleza, amigo? Vamos lá. Boa noite, Ale, beleza? Já vi vários canários tipios carecas, faltando penas na cabeça e outras partes do corpo. Por que eles têm isso? Alguma deficiência de alguma vitamina? Sim, amigo, provavelmente é uma deficiência de aminoácidos, tá bom? Por isso que é interessante você dar a extrusada para o pássaro, tá? A extrusada entra nesse papel aí que está fazendo o correto balanceamento de nutrientes para o seu pássaro. Nesses casos você pode utilizar também, caso você não tenha aí, o iodo, tá? E o hidrovite por 30 dias, beleza? Geralmente resolve totalmente esse problema de empenamento. Beleza? Um grande abraço então. O Enéas Caetano, beleza, Enéas? Ale, vamos lá, peraí. Ale, bom dia, paz do Senhor, Enéas.
Me responde mais uma pergunta, por favor. Qual é aquela papa que você fez no vídeo do Ivomec? Obrigado por mais essa pergunta. Deus continue abençoando você e sua família, tá? No vídeo do Ivomec eu utilizei a papa da Nutrópica, tá? Aquela papa de psitacídeos, uma papa para filhote, tá? Que tem uns filhotinhos ali de papagaio, de calopsita na frente, tá? É a papa de filhotes da Nutrópica, tá? Para passarinho, para você tratar filhotes. Mas você pode usar CC Album, você pode usar Alcon filhotes, você pode usar Megazol também, papa de filhotes, qualquer papa de filhotes você pode usar. O interessante do vídeo não é a marca da papa, e sim a textura da papa que ela está fornecendo para eles, tá? A CC Album geralmente eles pegam até melhor, devido a ela ser um pouco adocicada. Então se você nunca deu, dê a CC Album, que eu acho que ele é mais fácil do seu passarinho pegar de começo aí. Beleza? Grande abraço então. O Diego Nicolai, beleza, Diego? Bom dia, Lê. Quando o filhote de tico-tico está aprendendo a cantar, ele já começa a cantar o canto todo ou ele vai aprendendo aos poucos? Porque estou com 3 filhotes e eles estão cantando em torno de 60% do canto que eu quero. Eles têm 100 dias de vida. Grande abraço. Diego, geralmente os filhotes eles começam a churiar também, começam a cantar de nota em nota, começam a marcar nota também, tá? E aí eles abrem canto, mais ou menos aí com uns quase 9 meses, 8 meses, assim eles abrem canto. Então é interessante, como está com 100 dias, eles estão bem novos ainda, então pode passar bastante o CD para ele, não pare de passar até mais de 1 ano de idade, entendeu? Porque eles depois de 1 ano de idade ele pode mudar de canto se tiver um outro tipo cantando diferente na casa. Então é muito interessante que você passe direto esse canto aí para encartar mais de um filhote, tá? Porque às vezes você encarta só um filhote, mas aí se você tiver vários tico-ticos cantando diferente na casa, a tendência desse filhote, mesmo encartado, mudar de canto é bem grande, beleza? Um grande abraço então. O Vini Ferreira, beleza, Vini? Vamos lá. Olá, Lê, fiz o tratamento que você me falou, as penas dele cresceu, ele está todo empenado. Mas estão todas espalhafatosas as penas. Será que na próxima muda eles vão ficar bonitão, cara? Porque ele está horrível. Tá, Vini? É normal às vezes acontecer isso, tá? Como o pássaro está com uma baixa absorção de aminoácidos, o que acontece? Ele está faltando pena há muito tempo, acaba vindo as penas meia feias, tá? Eu acredito que ele vai fazer um repasse de muda ou entrar em muda novamente, tá bom? E aí, a hora que entrar em muda novamente, ele já vai vir com as penas perfeitas, tá? Como eu bem te vi, aconteceu a mesma coisa. Cresceu as primeiras penas, só que as penas estavam feias e fracas, e aí elas caíram todas, e aí sim, na segunda vez que cresceu, aí ele empenou normal e ficou bonito, tá? Continua aí, pode dar um pouco mais aí de hidrovite, tá? Para ele, que é um processo um pouquinho demorado mesmo, tá? Mas ele vai entrar nessa muda de pena aí e vai sair perfeito, tá? Lembre sempre de dar estruzada de qualidade para ele, tá bom? Para não faltar nutriente dele na muda de pena. Beleza? Um grande abraço então. O Estevão Carvalho, beleza, Estevão? Bom dia, Lê. Tem um coleiro que começou bem a muda de penas. Aí do nada ele parou e já tem uns 15 dias que não cai nenhuma pena. Lembrando que ele fica em um lugar bem tranquilo, como indicado por você. Encapei ele, pois aqui está muito frio. E ele se alimenta de álcool coleiro Super Top Life. Mistura de sementes e farinhada. Também estou fornecendo hidrovite. Ele não tem mostrado que está estressado com alguém, pois está em um quarto super tranquilo. Não tem outro cantando na casa. Só estou sem saber o porquê ele parou a muda. O que você acha? Mais uma vez, obrigado. Estevão, eu acho que é normal, cara. Às vezes ele deu uma segurada na muda até por causa do frio, tá? Deixa ele no mesmo local que ele tá bom? Não mexe com ele. E depois, às vezes, o passarinho começa a mudar. Às vezes ele dá uma parada, depois de uns 20 dias, até um mês, ele pode entrar numa muda mais forte, entendeu? Deixa ele do jeito que tá. Não mexa nele, que ele com certeza vai fazer a muda ainda. Beleza? Um grande abraço, então. O Matheus Schulhartz. Beleza, Matheus? Boa tarde, amigo. Você sabe quando o tico-tico está carijó, as penas todas pintadas, quanto tempo de idade ele tem? Matheus, mais ou menos em torno de 6 a 7 meses, tá? Quando ele ainda não fez a primeira muda. Existem pássaros que às vezes demoram mais para fazer a primeira muda, mas a grande maioria dos filhotes já perdem essas penas de ninho aí, que a gente fala que é as penas do filhote, com 7 meses de idade aí, fechou? Um grande abraço então. O Natan Farias, beleza, Natan? Ale, meu coleiro está em mudo e hoje pela manhã eu percebi que ele está fazendo um barulho quando respira, tipo um chiado. Espero que você possa estar me ajudando. Valeu, tamo junto. Natan, primeira coisa que eu faria, Ivomec, tá bom? Provavelmente seja ácaro de traqueia, dá muita encoleira no inverno.
Bom, já falei para vocês, tratei até o do meu cunhado, mesma coisa, deu Ivomec com 3 dias zerado o passarinho. Então, já sabe o que fazer, beleza? Um grande abraço. E não deixa no tempo, não deixa no vento, tá? Deixa no lugar fechado, sem vento nenhum, tá bom? Um grande abraço. O Wilson José Rebelo, beleza, Wilson? Última pergunta do dia é sua, vamos lá. Boa noite, Ale. Meu tico-tico cresce o bico, só a parte de cima. Eu corto ele umas 2 vezes no ano. Gostaria de saber se é genético ou se é outro fator, se tem como tratar. Obrigado, sucesso, fica com Deus, tá? Wilson, pode ser fator genético, tá? Que é bem difícil ser. E pode ser, cara, geralmente crescimento excessivo de bico em pássaros, cara, é causado por deficiência nutricional crônica, tá? Primeira coisa que eu faria com esse passarinho, não sei se você já me vermifugou, vermifuga esse pássaro. Depois você entra com um cocidiostático, tá? Um cocidex para ele. Quando acabar de dar o cocidex, você vai dar o Ivomec para ele, tá bom? E aí, então, não sei qual é a sua alimentação, mas forneça uma extrusada de qualidade para esse passarinho, tá bom? Porque principalmente deficiente de vitamina A costuma causar bastante isso aí desse crescimento excessivo de bico. Ou de algumas outras vitaminas crônicas, por exemplo, tá? Uma falta crônica dela faz com que o bico do pássaro fique crescendo dessa forma. Esse é o principal sintoma, tá bom? Existem alguns ácaros também, mas eu acredito que não seja, porque você não falou nada, né, de aspecto diferente no bico. Então eu acredito que não é deixa eu ver aqui que você perguntou. Tá. Eu acredito que não é o Cnemidocoptes pilae, tá? Que é um tipo de ácaro aí que dá no bico do pássaro, tá bom? Outra coisa também que às vezes pode estar associada é aspergilose, tá? Cândida albicans, tal, mas eu acredito que o seu caso não seja isso, seja uma deficiência nutricional, beleza? Então observe esses fatores que eu falei para você. Pode entrar com hidrovite também, se você quiser, nesse pássaro, tá? Para estar corrigindo alguma deficiência nele. Mas faça esse tratamento, vermifugue, tá? Depois você entra com cocidiostático, depois você dê o Ivomec para esse pássaro aí, que eu acredito que vai resolver esse problema seu de uma vez por todas, beleza? Pessoal, vou ficando por aqui então, um grande abraço a todos, fiquem com Deus, curta, inscreva-se, compartilhe e deixe a sua pergunta, que assim que possível estarei respondendo para vocês.